O pessoal antigamente tinha que se preocupar em fazer o jogo e no máximo ia ter crítica nos jornais no dia seguinte. É. Hoje em dia vocês estão muito mais expostos às redes sociais. Então, ao mesmo tempo, você tem que prestar atenção para falar com o público. É. Vocês vão chegar. Não dá para sair, né? Mas também tem um lado ruim das redes sociais, né? Que é o pessoal que corneta, que reclama, né? Vou torcendo para um time, vou torcendo para o outro. Como é que você lida com essa situação toda hoje? Cara, eu vou dizer para vocês que eu lido muito mal. Eu lido muito mal. É, recebo conselho de todo mundo sobre isso e tal, mas é, às vezes é mais forte do que eu. Na televisão, principalmente. O rádio, não tanto, mas na televisão, que você está mais exposto. A Superliga, eu tive muito problema no começo dessa edição. Muito problema. Porque a Rede TV mudou o jeito de transmitir. Antes a gente ia para a cabine e transmitia o jogo. Hoje não, a gente aparece, eles fazem várias coisas, porque como a TV agora está no horário nobre, eles acham que isso vai dar mais audiência. Então lá, toda hora a gente meio que dá uma quebrada no jogo, chama internauta, e a gente fica no estúdio. Então a TV às vezes não fica tão perto, as condições não são as ideais para narrar, muitas vezes. Então, no começo, eu fiquei um ano sem narrar a Superliga e estava voltando. Eu errava muito, errava nome de jogador. A gente parava demais o jogo com essa história. Ah, chama tal coisa, aí já quebra, a tela fica menor. E aí, meu, a galera cai de pau em cima de você. E o cúmulo disso foi num jogo do Sada Cruzeiro com o SESI, que o Twitter do Sada Cruzeiro começou a dizer que a gente estava torcendo pro SESI, o Twitter oficial do clube. E aí o mundo caiu na minha cabeça, né? Porque começou uma enxurrada de gente mandar tweet pra mim, que eu tava torcendo pro outro, porque eu era paulista, porque não sei o quê. O pessoal de Minas Gerais já tem um meio complexo, né? Que é todo mundo contra. O torcedor de futebol é complicado lá também e eu vou te dizer que às vezes eu respondo. Principalmente quando é muito ofensivo, eu respondo, eu bloqueio. Eu não chego ao nível do Flávio Gomes, né? Que meio exacerbado e tal, mas quando a coisa é muito séria, assim, como atinge a honra, quando o cara te xinga, eu não xingo o cara de volta, mas eu devolvo. Não devia fazer isso, né? Eu já cheguei até a querer parar de mexer, mas você não pode ficar fora. Então não tem jeito, sabe? Eu acho que as pessoas estão muito agressivas, não precisa de nada disso. O que que eu ganho a mais se eu torcer para alguém numa transmissão? Meu salário é exatamente o mesmo. Não vai mudar nada, a audiência é a mesma. Muda nada, gente. Narrador não torce. Às vezes o que acontece assim, se um time está jogando melhor do que o outro, aquilo te empolga e você vai ressaltar aquilo. Entendeu? Ou a torcida, às vezes você está no estádio, a torcida te amplifica. Mas não é que você está torcendo pro time da casa ganhar, porque aquilo amplifica a tua voz, você tá ouvindo aquilo, você tá sentindo aquilo, você tá ali, né? Mas você não vou distorcer, dizer que fulano tá jogando mal ou bem, isso aí não muda nada, as pessoas têm que entender isso, não muda nada pra gente. Eu não ganho de time A, B ou C, eu ganho da Rede TV e da Rádio Globo, ponto final.